Gostaria de agradecer ao secretário de Juventude e Meio Ambiente, José Carlos, o Romildo, em nome de quem a gente cumprimenta a equipe do governo municipal, doutor Luciano Cordeiro, engenheiro do IPA, engenheiro civil, né, senhor? E que fez uma síntese aí do que a gente precisa, de fato, realizar em perspectiva em nossa cidade. Doutora Gisele, assessoria jurídica da Prefeitura Municipal, doutora Inês, quando eu sugeri o nome dela, que eu sabia que ela ia provocar esse debate. Esse negócio não é fácil, mas nós temos que enfrentar. Tadeu Sampaio, ex-vereador, secretário de Planejamento, eu lembro, durante a articulação desse documento, o Tadeu era um dos representantes da Câmara, até pela capacidade que tem, sem menor preso aos outros membros legislativos da época, articulou esse documento, muito bem elaborado, porém sem ainda funcionamento completo. Mas nós estamos aqui para isso. Dona Ieda, secretária da Social, Vânia, e o nosso amigo lá, qual é o nome dele? Diomedes, poeta também, né? Pois é, senhores delegados que representam aqui os diversos segmentos, inclusive o campo está bem representado. Ali está o secretário-geral do Concessionamento Rural, José Alfredo Júnior, tem vários companheiros aí, vejo ali Queimada do Negro, Silva Neide, Zé Garcia de Arrugada, o pessoal ali da Areia, Gilson de Bandeira 1, quem mais eu estou vendo? Rita, lá do Pouso Redondo, Lozinho, do Espírito Santo Velho, Leonísia, presidente do lado idoso, essa tarefa árdua que ela tem enfrentado. E Leonísia é segunda secretária do Conselho de Desenvolvimento Rural do município. Bem, o tema que sugeriram para que nós pudéssemos aqui abordar, controle social sobre a gestão pública, é o coroamento de toda essa provocação resumida, porque na realidade, se a gente fosse estender a debate de todos esses temas, precisaríamos de dias. Aqui um resumo, mas a intenção é provocar o plenário, porque, como disse muito bem o Genesi, que é um velho militante do movimento popular e tem contribuído, e onde ele vai, ele ajuda o debate, e ele disse muito bem, a conferência, o que delibera aqui, tem força de lei, porque aqui é a etapa municipal, as propostas que aqui surgirem irão para a conferência estadual, que lá será defendida e debatida pelos delegados ou pelo delegado representante da Mira, e que pode chegar à conferência nacional em Brasília ou aonde for realizada. O próprio documento mãe do governo do estado diz que as propostas que nós deveremos aqui levantar é para efeito aplicação em Itabira, no estado e no país, porque tem coisa que é preciso que vire política pública do governo federal, mas que ninguém ainda visualizou. Itabira, que é a vanguarda de um monte de coisa, pode dizer aqui, a gente vai colocar essa ideia que servirá não só para os sertanejos do Bajéu, mas para outros habitantes do Brasil. Bem, gente, nós vivemos um Estado democrático de direito. Aqui, os governantes do município, a União, são eleitos democraticamente pelo período pré-estabelecido em lei, que é de 4 anos, podendo ser reeleito de acordo com o preceito constitucional. Todos os cidadãos podem votar e serem votados, desde que atendam os requisitos da lei. Por exemplo, quem tem menos de 16 anos não pode votar, nem pode ser candidato a prefeito. Para ser candidato a presidente da República tem que ter mais de 35 anos, se eu não me engano. Então muita gente daqui ainda não poderia ser. Esse é o Estado de Direito que nós temos. O próprio ordenamento jurídico desse Estado prevê controle sobre esses governantes. Por exemplo, o Poder Legislativo tem a prerrogativa de fiscalizar. E eu vou trazer para Itabira, quando tudo que falar se reporta é um município. Tem a prerrogativa de fiscalizar o prefeito, até decretar a perda do seu mandato, etc. tal. O juiz, que é o poder judiciário, que apesar de não ser do município, porque o judiciário
é uma prerrogativa do Estado, mas atua no município. É autônomo, mas cabe a ele fazer com que a lei se cumpra, inclusive a lei foram, e sempre é a iniciativa e competência do legislativo aprovar lei, quer parte do cidadão, do executivo ou propriamente do vereador, mas quem vota, quem aprova é o poder legislativo. E o poder judiciário é também um mecanismo de controle sobre a gestão pública, e a gestão aqui, eu estou muito me referindo ao governo municipal, executivo e o legislativo. O Ministério Público também, Tribunal de Contas, uma série de instrumentos aí que estabelece controle, ou seja, o governante não é um déspota, como foi Luís XVI, que o Estado era ele era a lei, etc. e tal. Na República, diferente da realeza, o governante deve obedecer à lei. A lei está acima dele. Tem uma série de mecanismos que o controla e pode, inclusive, decretar a perda do mandato. Na nossa Constituição tem um negócio chamado impeachment, que foi copiado da Constituição inglesa, que veio para a nossa em 88, e 4 anos depois o Collor se ferrou. Né? Pensou que era o cavalo do cão, menino político, da lagoa, e vocês sabem o resultado dele, ele sofreu o processo de impeachment. O processo de impeachment, qualquer cidadão maior de 18 anos no gozo de seus direitos políticos, pode pedir a abertura do processo de impeachment. O Collor foi o advogado que agora... me lembro, esqueci o nome dele, mas foi ele que protocolou, e aí coube ao Congresso Nacional abrir o processo do Deus do Deus. Agora, para a gente falar de controle social, a gente tem que entender um pouco o que é sociedade, como é que isso funciona. Controle social está dizendo, a sociedade estabelece controle sobre seus governantes e sobre o que eles fazem. O que é essa sociedade? Simplesmente posso afirmar que um conjunto dos indivíduos que nasceram aqui e os que para cá vieram, como é o meu caso, Sebastião Dias e outros, e os agregados, e Davi Andrada muito bem, um virou esse prefeito e o outro já é prefeito agora, esse conjunto de indivíduos forma a nossa sociedade. Mas esses indivíduos não é uma coisa ruim, eles têm um papel extremamente diversificado na sociedade. Num primeiro momento, nós podemos dividi-los entre homens e mulheres, porque aqui em Tavira, 50% mais um pouquinho são do sexo feminino. As mulheres aqui predominam. E em 49, uma coisinha, são masculinos. Isso é uma primeira divisão. Mas essa divisão ainda é inicial. Ela é mais complexa, o nosso tecido social. Nesse conjunto, podemos dizer que boa parte dos indivíduos, a maioria, é... vende sua força de trabalho, tem uma atividade material produtiva, prestando serviço na loja de alguém, na empresa tal, na prefeitura, enfim, nos diversos estabelecimentos produtivos comerciais da nossa cidade que gera riqueza. Outros são os donos desses estabelecimentos, portanto, têm visão e interesse